aqui, quem vai no circo pela primeira vez? Eu! Não, já é a terceira vez. E aí, Helena? Pra mim é a segunda. Gabriel, e olha só. Quem que mora no circo, Gabriel? Quem mora no circo? Quem mora no circo? Era mais louco. Palhaço. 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 E fala assim, ó, eu vou no circo. Esse é o circo. Fala, circo. Circo. Quem tá muito animado? Vamos no circo. Olha só, já tem muitas coisas gostosas por aqui. Ai, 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 ai. Correndo, pulando, peraí, correndo. Palhaço não. O que aconteceu, Gabriel? Palhaço não. Não tem palhaço. Cadê não? O palhaço, meninas? Não vai sair dali, ó. Ah, fala, tem palhaço. E, gente, ele vai ficar bem pertinho da gente. Vai ficar bem pertinho, olha isso. Olha isso aqui, a gente tá muito pertinho. Vai pegar tem balão, né? Já fez aula já, né?
Vem aí!